No Vale do Mucuri, 8 pessoas, entre comerciantes e clientes de estabelecimentos, foram abordadas e presas por envolvimento com jogos de azar. Entre os objetos apreendidos estão essas máquinas aí, que são chamadas carinhosamente de caça-níqueis. É, esse é o jogo do azar. É, o azar e a sorte não combinam, né, Fantoni? Bom dia para você, meu amigo. Bom dia, Nicomedes. Bom dia a todos que nos acompanham pelo Balanço Geral. Nicomedes, a Polícia Militar fez essa ação de apreensão dessas máquinas caça-níqueis e também esses monitores de TV que são utilizados em jogos eletrônicos, justamente por se tratar de crime. O comando justifica que essa é uma ação preventiva para dar segurança pública às pessoas e às vezes algumas não entendem. Ah, mas é só máquinas caça-níqueis, é crime de menor potencial ofensivo. O comandante do batalhão, novo comandante da Polícia Militar em Teófilo Otoni, Tenente Coronel Campos, muito conhecido em Governador Valadares pela sua passagem, ele falou a respeito dessa ação. O jogo do azar é justamente caracterizado em que o resultado, né, do jogo depende única e exclusivamente da sorte do apostador. Então vale a pena também frisar que não só o responsável pelo estabelecimento que utiliza desse tipo de jogos são responsabilizados, assim como os apostadores também. Então essas 11 pessoas que foram presas em flagrante pela prática de ato infracional, de crime de contravenção, né? 8, né, são proprietários de estabelecimento e 3 são apostadores. O responsável pelo estabelecimento está sujeito a uma pena de prisão simples de 3 meses a 1 ano, ao passo que o apostador está sujeito a pena de aplicação aí de responder entre 2 mil a 200 mil reais de multa, pena de multa. Nesses locais de jogo de azar, geralmente costuma outros tipos de crime de infração ocorrer. O crime de tráfico de drogas costuma aproximar, né, para fomentar o tráfico de drogas, entre outros crimes que pode acontecer nesses determinados locais. Então esses locais foram identificados, mapeados, e aí a gente está atuando de uma forma preventiva para prevenir a ocorrência de crime. Muito bem, Nicomedes, resta pontuar que também essa atividade, jogos de azar, ela vicia as pessoas. Existem pessoas que não sabem, não têm o controle e acabam por destinar os seus recursos até de subsistência para tentar a sorte nessas máquinas que não tem nenhum controle, não se sabe se realmente elas funcionam de forma a deixar a sorte definir o que vai ser o resultado, não se sabe, possibilidades. O importante é que a polícia está agindo de forma preventiva, porque junto do jogo do azar, conforme disse o comandante, vem o uso de bebida alcoólica, vem o tráfico de drogas, vem o uso de drogas e vem outros crimes, quem sabe até, Nicomedes, até mesmo um crime mais grave, que é o crime de homicídio. Então, por essa razão, a Polícia Militar está fazendo essa ação que faz parte de um plano de 4 anos de dar segurança e paz a Teófilo Otoni, Nicomedes. Teófilo Otoni, sem esse chamado jogos de azar, né? Misericórdia. Você é sortudo, Fantoni? Não. Não? Tem sorte em nada? Sorte sua, rapaz, ser meu amigo. Sorte sua ser meu amigo. Pelo menos isso, né, Fantoni? Eu tenho sorte no amor. Ah! A gente não mexe com jogo de azar, não, né, Fantoni? Pelo amor de Deus, ninguém vai ficar rico da noite pro dia, gente. Esquece isso, misericórdia. Passo para Teófilo Otoni.